Aqui em mais um vídeo, deixando vocês doido, tudo torto. Vamos falar hoje de uma cervejinha muito fácil de fazer, a minha indicada para os iniciantes. Antes, vamos falar dos nossos apoiadores do canal, Dead Mill, o moinho do cervejeiro caseiro. Temos também o Caga Fogo, queimador foda do meu amigo Dalazen. Loja lá do meu amigo Mateve, o fofinho lá de Santa Catarina, falar Paraná e fica puto. A homebrewer.com.br vende estilado também lá, o cara é foda. Bbox Imports, também do nosso querido Mateve, com as melhores panelas, as mais baratas panelas de inox do Brasil. Temos também a Abrinova, com as soluções de abridores e brindes para o final do ano que está chegando. Então se preparem, os caras têm um preço campeão. Os meus amigos da Agência dos Cervejeiros, os caras que fazem os rótulos bacana para você, fazem a arte e imprimem em pequenas quantidades, e é ideal para o cervejeiro caseiro, desde 50 até, se não me engano, 30 unidades eles já começam a fazer. Campeão, custo-benefício imbatível, os caras são muito gente boa. Ponta firme, conta com os caras aí. Os meus amigos da Nerano, os últimos, mais novos apoiadores aí do canal, que representam a melhor marca aí de torneira do mercado, campeã da Europa, uma das melhores do mundo, a legítima italiana Celli. Os amigos da Nerano são aí os representantes exclusivos no Brasil. Além das torneiras, eles fabricam chopeiras deles mesmo. Tem uma divisão de serviço do caralho, vai na sua tap house, instala, dá manutenção nas linhas, no seu brew shop, procura os caras, vende acessório, vende torre para residência, faz instalações em residência. Nerano by Celli, os caras são foda. E a Estilab Biotecnologia, que fornece os fermentos aqui para o canal, já tem uns 2 anos, uma linha totalmente nova, voltada aí para as necessidades do caseiro, com que pediu algumas mudanças. Eles fizeram várias mudanças nos produtos para atender o nosso gosto aí, tá bom? Procure aí estilab.com.br e aproveite que são mais de 40 cepas, inclusive duas Kvike e uma Lithuanian Farmhouse Ale. Ok? E vamos falar então agora, depois desse merchan todo, tô parecendo Milton Neves, vamos falar da cervejinha de hoje. A cervejinha de hoje, cara, é para mim a cerveja indicada para que o cara que está começando a fazer experimente o hobby. Na minha opinião, é o estilo que você tem que fazer. Ou é uma American Pale Ale como essa que nós vamos falar, ou é uma American IPA. Por que eu sugiro essa Pale Ale? Porque ela é uma, digamos que ela é uma cerveja que aceita desaforos, né? Quando a gente começa, cara, é muito difícil você saber, você acertar rampa, grist de malte, lupulagem. Então, se você for fazer uma cervejinha mais, digamos assim, mais limpa, qualquer defeito vai virar um defeitão. Qualquer defeitozinho que você fizer, ele grita. Então fica difícil você pensar assim, fala, pô, não queria fazer uma cerveja assim, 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 sem defeito. Lógico que você vai fazer um defeito várias vezes até você aprender. Mas se você tiver uma cerveja que esconde um pouco os erros,
pelo menos permite que você beba essa merda que você está fazendo pela primeira vez, é melhor, né? Uma América Pale Ale é uma cerveja desse estilo. Eu nem vou falar do BJCP, porque hoje, nesse vídeo especificamente, eu resolvi fazer algo que eu não havia feito antes, mas por pura curiosidade e conveniência. Eu estou fazendo uma Smash APA, o nome Nutella que a galera dá para uma cerveja que você usa apenas um malte. Nessa cerveja eu estou usando apenas um malte e um lúpulo. Eu tenho aí um desafio de acabar com os meus Chinook e os Cascades que eu ganhei lá da Yusa Hops. Então eu resolvi fazer uma cerveja com o que eu tinha aqui em casa, né? E eu tinha comprado uma saca de POE um tempo atrás. Cara, eu tô com esse POE já tem um tempo. Eu falei, vou fazer o seguinte, cara, vou fazer uma APAzinha pura, só com POE e só com Chinook. Então é um single Chinook do começo ao fim. Cara, e eu vou falar uma coisa pra vocês. Ficou sensacional. Não tô aqui me gabando da minha cerveja, não. São opiniões da galera que veio tomar aqui em casa, o sanguessuga que vem só tomar minha cerveja. A gente sempre fica, né, cara, buscando, a gente que faz cerveja, ter o seu serviço no dia a dia aqui. Não vai ficar tomando barley wine todo dia, Riz, caralho, não sei o quê. Então, eu sempre procuro ter aqui em casa uma cerveja que eu possa tanto a mim, agradar tanto a mim, quanto aos meus amigos que vêm aqui. E eu recebo amigo que bebe e um monte de nego que está começando agora a beber cerveja especial. Então eu não posso ter aqui só cerveja complexa, cerveja só que eu gosto. Eu tenho várias cervejas assim, eu faço várias cervejas assim, que os meus amigos gostam. Eu fiz uma Brahma, esses dias atrás, uma lagerzinha de guerra, que eu não faria jamais pra mim, mas eu fiz pra ele, depois vai sair no canal. E essa American Pale Ale é uma cerveja que eu quis fazer que fosse fácil de beber. Aromática, com alta drinkability, que eu pudesse tomar comigo, eu sozinho, ou acompanhado com os meus amigos. Então, eu resolvi fazê-la, arrisquei aí fazer apenas com um malte e com um lúpulo, e eu fiquei extremamente feliz com o resultado. Vocês acompanhem a abraçagem aí, e ao final nós vamos provar a cerveja, vamos mostrar a vocês como que ficou essa belezinha. Beleza? Siga aí a abraçagem. Bom dia! Vamos começar a fazer aqui a nossa Smash APA. Nossa APA Chinook. Single Chinook Single Malt. Vamos colocar aí, ó, 39 litros. Tá lá programadinho. Nosso filtrinho ali, ó. Tá colocando aí. Programado pra 40, mas é que eu joguei um litro fora, porque tava parada essa porcaria aí. Uma semana, por conta de fora. Tá aqui 6 kg de pale ale. O chinucão tá ali na geladeira. Vou botar aqui no nosso querido Dede Mil e vamos tocar o pau. Beleza? Fui. Eu acho que essa cerveja vai ficar com a gema mais alta do que eu espero. Eu andei revisando meus procedimentos, né, cara? Porque tava ficando baixa minha eficiência. Tava não, ainda tá, porque eu não fiz outra. E aí eu até regulei ali no Beersmith, baixei a eficiência que eu tinha colocado lá no equipamento e tal. Mas eu tive dando uma olhada, uma relembrada no que eu tenho feito. E das últimas vezes eu tô achando que a minha moagem tá ruim. Aí agora eu dei uma ajustada no moinho aqui. Dei uma regulada no moinho e fiz uma moagem mais fina. Tá muito bom pra vocês verem, né? Fiz uma moagem mais fina. Eu deixei aqui a abertura com 1.2. Então ficou bem mais moído do que eu tava. Eu não vi nenhum grão inteiro. E das outras vezes tá ficando uns grãos inteiros. Não pode ser isso, minha baixa eficiência. Moinho. O aperto, a regulagem do moinho. Nossa, eu tô quase sarado de ontem, né, cara? Festa que eu chamo de cu de cachaça, agora fica mole pra tentar falar. Bom, a água tá esquentando ali, vou separar os sais aqui. Fiz um perfil de água equilibrada, só pra dar uma ajustada mesmo.
E vamos tocar o pau, já tá esquentando a água aqui, ó, já tá circulando, tá esquentando. Bora trabalhar. Ó, já coloquei ali 5.4, desceu bem. 5.4, 5.5, ó, tá variando ali. Foi só com sais. Parece que vai bem. Eu coloquei o malte um pouquinho antes, coloquei ele com 50 e poucos graus enquanto foi subindo. Então, a temperatura de mexinha eu tinha colocado 68, 69. Mas eu resolvi colocar o malte antes, que é para ir pegando umas rampinhas. E aí já tá aqui circulando. Mexi a cama, fiz essa espuma do caralho, não vê nada. Mas o pH tá bacana ali, 5.5, estabilizou ali em 5.5. Então é só nós esperarmos agora, porque essa aqui eu espero que seja muito simplesinha de fazer. Vou montar os... Olha que legal, cara, que eu comprei. Logo, logo vou mostrar ele aí. Mas olha, olha o tanto de selo, velho. Adivinha de onde veio. Ó, nossa traquitana nova. Adivinha de onde veio. Olha, só podia ser da Rússia, né? Olha o tanto de selo, velho. Envelope inteiro de selo. Aí, ó, circulando bem. Tá ficando bonita. Engraçado, né, cara? A cor já vai ficar da hora só nesse malte aí. 67. Essa luz aqui é foda, né? Não dá pra ver, né? Não tem jeito de ver. Mas é aí, ó, 66 e pouco, 67. E vambora. Vamos seguindo. Olha aí, ó. Tá ficando bonito, hein? Bonitona. Bastante filtradinha. Foco bacana, né? Hã? Tamo aí, faltando um tempinho ainda. Daqui a pouco a gente mede a densidade pra ver como é que tá indo. Ó, já deu aí o iodo. Eu vou começar a subir a temperatura pra fazer o mash out. Já tá bacana já. Aí, ó, bom de chinook. Peguei lá na Yusa Hops. Isso aqui vai tudo ali, hein? Hã? Bruta. Quem morreu o grão agora, né? Vamos tirar essa peça aqui. Isso não faz queima, não. Esse mosto agora aí, né? Caldeirão da bruxa. Voltar para nossa lupulagem mais tardia. Então, faltando 20 minutos, a gente vai jogar 20 gramas de Chinook. Caralho, 24 aqui. Então, vamos tirar um pouquinho aqui. Pera aí.
É, tá tudo bagunçado. Ó, 20 minutos. 20 minutos faltando para acabar. Então, 20 gramas de chinook, nossa primeira adição. Yeah, baby. Faltando 10 minutos, mais 20 gramas. Zero minutos. Vamos adicionar o último lucro, a última carga. Zero minutos, então. Tem um áudio aqui, ó. Mais 20 gramas. Mais 20 gramas do lupulão. E vamos proceder ao esfriamento. Ó, tô fazendo um lupo sem furadeira, tá? Seus cuzão. Vamos passar nota aqui agora. Vamos esfriar mesmo. Esfriando. Fazendo o lupo. Ó, tá esfriando. Tá esfriando bem rápido esse chile aí. É bem mais rápido do que a camisa. Estamos ali nos 35 graus. E já está tudo pronto aqui para a gente inocular. Inocular não, fazer a trasfega. Tá lá o oxigênio, vamos oxigenar. A levedura tá fora da geladeira ali no cantinho. Por enquanto é isso. Ó, só para não passar em branco, né? Shit happens ever. Então agora eu fui acionar aqui a bombinha para transferir. A bombinha não funcionou, eu fiquei, resetei, desliguei, né? Não deu porra nenhuma. E esse projeto, ele tem um defeito, cara. Um defeito não, uma falha de projeto. A torneira é depois da saída. Não tem uma torneira aqui que eu possa, deu pau na bomba, eu possa interromper. Eu acabei de falar com o mestre aqui, né? Melhoria para o próximo, para a versão 2.0. Aí que eu tive que fazer, né? Vamos ver quem que vai fermentar primeiro. Minha saliva ou a YLB1000. Mas eu acho que a minha saliva tem mais álcool que a cerveja quando ela ficar pronta. Vambora, vamos deixar de jeito que tá. Agora vamos ver o que vai dar. Ó, vou meter um oxigênio aqui. Porque tem quase uns 30 litros, cara. Então eu tô achando que não tem problema. Não vou ter problema não, né? Vou botar um frasquinho só e foda-se. Vamos ver como é que vai ficar. Bom, agora vamos para a levedura. E um pouco. Rapaz, isso aqui vai fazer caca. Deu quase uns 30 litros aqui, cara. Por isso que a densidade deu pouca. Então, eu vou meter o pau assim mesmo. Um frasquinho só. Vamos ver o que dá. Eu tenho outro aí se precisar, eu ponho mais. Mas eu acho que vai dar, porque a densidade está baixa. Não fiz conta não. Vamos ver agora, né? Fazer merchan. Olha lá. A hora dela, ó. A hora da criança, ó. É só fechar e botar para gelar. Então vamos experimentar essa belezinha agora. Vamos experimentar essa criança. Antes que acabe o gás. Isso aí que já não tá acabando, né? O gás já tá meia boca, já.
para variar, esse também foi o último copo. Aí. Tô sendo especialista em tirar últimos copos. Esse aqui é o copo dos meus amigos da Nova Ordem. Fabião, Guinese, Dan. Olha aí, ó. Tô sem foco, mas vocês vão ver. Coisa linda, né? Então vamos lá, cara. Deixa eu tirar o zoom aqui. Voltar pro meu lugar de origem. Não sei se dá pra ver. Olha aí. Nova Ordem. Ó. A breja é bem simplesinha. Você vê, tá transparente. Um dourado bonito. Um douradão bonito. Espuminha cremosa. Um aroma fora de série. Pensa só, essa cerveja extremamente simples, cara. Extremamente simples. E olha que beleza. Esse aqui é o fundo do barril, hein? Chimicão. Chimicão na veia. Bem aromática. Corpo leve, nada de sensação alcoólica assim. É cerveja para tomar de litro. E é muito agradável, o paladar é muito agradável. O Chinook, meu, superou minhas expectativas. Muito simples de fazer. Ela não tá com IBU alto. Então, assim, mesmo aqueles caras que não gostam de cerveja amarga vão adorar. Cervejinha pro verão, cara. Cervejinha pro verão. Eu gostei tanto desse encrenque aqui que eu vou fazer, vou repetir a mesma receita, receita complexa, muito complexa. Só que agora eu vou fazer uma 100% Cascade. Vou usar o outro lucro que eu ganhei também. 100% Cascade. Cara, vale muito a pena, meu. Muito simples de fazer, muito aromático, muito saborosa. Recomendo. Recomendo. Então, ó. Se você gostou, curta, dê um like, comente, siga-nos lá no Instagram, Wellington Assis, procura lá. Lá tá tendo um monte de novidades, todas as coisas que eu vou fazendo, eu vou atualizando lá diariamente, então as fermentações, as braçalhas, os stories. E quando os apoiadores mandam alguma coisa aqui, a gente sorteia lá, entendeu? Curta lá, siga o perfil e sejamos felizes. Abraço, obrigado pela companhia.